Senhor Ministro, Senhor Secretário de Estado, queria retomar aqui uma questão levantada já nesta audição sobre a TDT. O Senhor Ministro disse que a responsabilidade é da ERC e da ANACOM. Devem responder pelos estudos. Quanto a isso, Senhor Ministro, eu não tenho dúvida nenhuma. Mas o Senhor Ministro é que governa, é que tem a tutela desta matéria. Por isso, cabe a nós, deputados, fazer a fiscalização. E há aqui uma questão que o regulador não conseguiu aprovar qualquer proposta apresentada por não ter sido cumprido um requisito. Senhor Ministro, eu queria perguntar-lhe qual o requisito. Estes estudos deveriam ter concluído a 1 de junho, ou 1 deste mês, não foram concluídos. Senhor Ministro, pedia-lhe aqui um ponto de situação sobre esta matéria. Uma outra questão prende-se com as taxas e serviços cobrados pela Inspeção-Geral de Atividades Culturais, o ISAC, que, em alguns casos, triplicaram. O exemplo disso, o registro de obras literárias e artísticas, que na tabela anterior tinham um custo de 29,80€ e que passaram a ter um custo online de 60€ e, no caso de ser presencial, 80€. E, Sr. Ministro, muito claramente queria deixar-lhe uma pergunta simples, que é qual a razão para este aumento significativo das taxas? Muito obrigada. Muito obrigada, Sra. Deputada. Tem a palavra.